Olá, queridos estudantes! Bem-vindos agora para a nossa revisão. É com muita alegria que agora nós vamos reforçar um pouco o conhecimento adquirido na aula anterior. Vamos fazer essa revisãozinha, né, dos conteúdos para depois fazer uma atividade, não é verdade? Vamos lá? Olha aí a nossa revisão. Vamos lá, olha aí. Revisão. Ética e moral na política, gente. Que bacana, ó, essa análise. Ela é ótima, né, para o tempo atual, fazer esse debatezinho. Né? Nós vimos que ética e moral, a ética e política, ela forma um encontro possível e necessário, tá? É indispensável, então. Especificamente pensada em três dimensões. No âmbito da ética pessoal, da ética profissional e recomendações com estudo de valores morais para uma melhor vida em sociedade. Aqui também entra o pensamento de Bobbio. A sociedade justa. Roberto Bobbio. A política, em seu início, tinha uma finalidade. O que, que era? A vida justa e feliz. Isto é, a vida propriamente humana digna de seres livres. Por isso que ela é inseparável de quê? Da ética. Os gregos e romanos clássicos, né, antigos, jamais concebia que a ética ficasse fora da comunidade política, pois nela a natureza ou a essência humana encontrava sua realização mais alta, né, mais contemplativa. Vimos também sobre o vínculo interno entre ética e política. Significava que as qualidades das leis e do poder dependiam de quê? Das qualidades morais dos cidadãos. São daqui. As leis boas eram expressas, criadas, né, postas por cidadãos bons. Então era assim. Dependendo da qualidade do cidadão, geraria leis boas. Aí esse pensador aqui estabeleceu como no campo de conhecimento específico o que ele chamou de filosofia das coisas humanas, da ação, da atitude, do comportamento, conferindo-lhe o que? Um tratamento diferente atribuído às outras ciências. Seria as teóricas, né? Teoréticas e as produtivas. Então, as ciências humanas, né, com Aristóteles, já começou a surgir aí. E na filosofia das coisas humanas, suponha que seja ciências, né, humanas, seriam tratadas as atividades morais do indivíduo, ou seja, sua conduta. Nós aqui no Novo Ensino Médio chamamos de ciências humanas e sociais aplicadas. Olha aí, que legal, né? No contexto que envolve a ética e política, Maquiavel, já entre aqui um período medieval e moderno, estabeleceu uma distinção entre a moral política e a moral pessoal. Aí seria que o Weber, Max Weber, vai analisar sobre uma ética da pessoal, né? E também uma ética da coletiva, que é da responsabilidade. Ele vai destacar mais ainda isso, tá? Quem quiser ir além. Ele deve orientar por qualquer hierarquia de valores dada a priori, né? Como propunha a concepção grega de política, analisa as ações tendo em vista os resultados. Tá aqui, ó. Ética da responsabilidade. E serão alcançados na busca do bem comum. Nós vimos também que a ética e política não podem ser confundidas, ok? Elas se relacionam, cada uma no seu campo específico. Ó, não pode ser misturada em si. Por exemplo, por um lado, a política, ao estender justiça social a todos, permite que os indivíduos tenham condições de melhor formação moral, né? Por outro lado, a vida moral é importante no exercício da cidadania, para que os interesses egoístas não sobreponham, né, os coletivos. Agora, olha lá,
atividade para vocês, né? Temos aí quatro perguntinhas de cunho fácil, né? Aí ó, já está indicando que temos atividades. Então vamos lá, olha só, vem aqui comigo. Vocês agora vão preparar essa atividade e respondê-las. Aí eu vou apresentar as minhas, eu e o professor Sam aqui, ó. Aí vai fazer essa analogia, né? Daqui a pouco a gente volta. Até mais. Tchau, tchau. Olá, queridos! Agora estamos de volta, né? Eu estava conversando com o professor Sâmio e analisando para que vocês possam, né, fazer essa atividade. Será que fizeram, Sâmio? Fala aí para nós. Professores presenciais, é com muita alegria. Um abraço para vocês, né? É muito legal fazer essa interação, essa mediação com vocês sobre o conhecimento, né? E já mandei alguns vídeos, né, para algumas escolas, professores, para. Já mandei também o vídeo do nosso extra classe explicando, né, como é que vai funcionar. Está bem legal, bem interessante, vai aumentar mais o conhecimento de cada um. Vamos lá para nossas questões. Eu vou apresentar as minhas para vocês. Olha aí. Ética e política, questão 1. Deixa eu acionar aqui. Ética e política se tornam um encontro possível e necessário, e que especificamente foi pensada em três dimensões, que são elas. Está aqui. Quais as três dimensões? Olha só, o texto nós fizemos agora há pouco na revisão, vem aqui comigo. Nós fizemos essa questão agora há pouco na revisão, não é verdade? Temos testemunhas aqui, ó. E nós percebemos, colocamos, que ética e política, ela se junta ambas, né, entre si, e ela é um encontro indispensável, ela é necessário dentro da sociedade. Sob a lógica de três dimensões, olha só, e quais essas três dimensões? Essa daqui eu fiz diferente, eu não fiz alternativas não. Então, é discursiva. Vamos lá escrever três dimensões. Vamos lá, passo a passo. Vamos lá, resposta, olha lá. Aí está, gente, sobre a ética pessoal, né? Da convicção. Isso aqui é o pensamento de Weber, tá? Não tem na aula, mas para vocês irem além. Ética profissional ou ética coletiva ou ética da responsabilidade, gente? E recomendações, ó, com estudo de valores morais para uma melhor vida em sociedade. Então, o encontro da ética e política se faz sobre essas três dimensões. Ele é pensada, tá? Sugestivo, não é algo fixo, tá? Questão 2. A política, em seu início, tinha como finalidade o quê? Ser desonesto lá no início. Vamos supor aqui, vamos lá na Grécia, lá no início dela, né? Antiga. Olha aqui. Quando se fala no início da política, na história dela, quando surgiu. Letra A, ser desonesto, será que a finalidade da política era esse? B, vida injusta, será que é esta? Ou C, vida justa e feliz, será que é esta C? Ou D, ao individualismo, será que era uma política direcionada a ser individual, subjetivo? Oi, negar todo o conceito de política e ética? Veja bem, nós falamos nessa aula, colocamos inclusive agora há pouco na revisão, os conceitos, né? A finalidade da ética, lá, olha só, na Grécia Antiga, daqui eles, ó. Platão e Aristóteles, né? Estudando, analisando, falando inclusive de política. Lá no primeiro ano vocês viram. Os quatro primeiros, né, períodos da filosofia antiga, e um deles é o socrático, né, onde eles. Primeiro é o pré-socrático, antes de Sócrates, que eles analisam a questão da natureza, o início, a origem do mundo, o arqué. E o socrático é o comportamento do homem, já mais na perspectiva. E também em conceito de ética, de política, cidadania, etc. E aí, ó, o que que eles decidiram? Qual a finalidade dos gregos antes, no âmbito da política?
Ó, para os gregos, a política era, vai lá, alternativa, vamos lá. Um sonho, né? Vida justa e feliz. Que seria bom se a nossa democracia hoje, olha só, fosse nessa perspectiva, né? Vida justa e feliz. Isso é ótimo para buscar. Questão número 3, olha só, vem aqui comigo. O se liga no Enem, ou seja, o Enem está aí e vai se ligar com vocês, tá? Vocês têm sempre se aproximar, sempre estar ligado às questões que caem no Enem, ou questões de via proximal, ou seja, aquelas que vai ao encontro, né, do contexto do Enem, sabe por quê? Ao chegar lá no terceirão, no final do ano, fazer a prova do Enem em duas etapas, vocês vão gabaritar, gente, porque já estão familiarizados. Eu, professor Eli, e outros professores dos outros componentes curriculares, estamos aqui apresentando para vocês, trazendo questões, inúmeras questões que caem, né, no Enem, que já caíram, parecidas. Vamos lá ver a nossa de hoje, olha aí. Essa é de 2020 e eu fiz algumas adaptações. Por exemplo, na ética contemporânea, que é a atual, ok? É hoje, né? Quando se fala contemporâneo, é hoje. O sujeito não é mais um sujeito substancial, soberano e absolutamente livre. Nem um sujeito empírico, puramente natural. Ele é simultaneamente os dois, na medida em que é um sujeito histórico e social. Assim, a ética adquire o quê? Um dimensionamento, né, político. Uma vez que a ação do sujeito não pode mais ser vista e avaliada fora da relação social coletiva. Então, aqui, a atitude sua, do cidadão, sempre ligada ao coletivo, ao outro. Desse modo, a ética se entrelaça, ó, se junta necessariamente com a política, entendida esta como a área de avaliação dos valores que atravessam as relações sociais que interligam os indivíduos entre si. Veja bem, nós falamos da ética, olha, vem aqui comigo. Falamos a questão da ética, a importância dela na nossa aula está inserida no âmbito da política, né? Muitos dizem que não é possível, mas olha só o contexto aí. Sabe por quê? Todo o meu comportamento em si, ele não é mais subjetivo hoje, atualmente. A todo instante, o que eu estou fazendo, o que eu irei fazer, envolve outras pessoas. Por exemplo, se eu mandar uma mensagem, né, no âmbito da rede social, ela pode ser espalhada para todos os âmbitos. Ou seja, vai revelar aquilo que é meu comportamento. Vira e mexe uma pessoa importante da sociedade, né, um artista, no caso, um exemplo, quando ele emite a opinião dele nas redes sociais, é um comportamento que ele vai emitir ali, mesmo que seja momentâneo, né? Que às vezes ele não é o pensamento dele, mas ele joga a opinião. Se for ruim, nossa, vai repercutir muito na sociedade, porque aquela mensagem espalha no mundo todo. Então é nessa perspectiva que a ética deve estar inserida no âmbito coletivo, inclusive político. Continuando, vamos lá, qual é o cerne da nossa questão? O texto, ao evocar a dimensão do processo de formação da ética na sociedade contemporânea, ressalta o quê? Letra A, os conteúdos éticos decorrentes das ideologias político-partidárias, ou B, o sentido coletivo e político das ações humanas individuais, ou C, o valor da ação humana derivada de preceitos metafísicos, ou D, sistematização de valores desassociados da cultura, ou E, o julgamento da ação ética pelos políticos eleitos democraticamente. Então, a alternativa é B, o sentido coletivo e político das ações humanas individuais. Ética. As regras morais, né? E por assim diante. Questão 4. Ah, vou colocar vocês nesse âmbito, ó, trazer vocês para dentro da questão. Suponha ou imagina que exista três candidatos ao cargo de vereador. Um exemplo, suponha. É imaginário isso, ok?
Ambos os três candidatos foram fazer campanha eleitoral percorrendo as casas de um determinado bairro. O primeiro saiu prometendo dar meia dúzia de telhas. O segundo ofereceu tijolos. E o terceiro candidato prometeu ser representante do povo daquela cidade, agindo de acordo com as regras contidas na Câmara dos Vereadores. Essa é a ação do terceiro candidato. Está aqui. Ó, este. Terceiro candidato. De acordo com o enunciado acima, faça uma análise do comportamento de candidato deles, né, de ambos os candidatos. Olha só. Viram alguns exemplos. Eu trouxe um exemplo fictício, né, para a gente fazer uma análise. Imagine, né, que tinham três candidatos, né, qualquer lugar do país, foram fazer campanha. Um fez essa promessa de fazer uma permuta de troca. O segundo também, com outro item. O terceiro não, eu digo, não, não vou prometer mais a minha promessa voltada para aquilo que é justo, aquilo que é normal. Sei lá, eu vou seguir as regras que regem o comportamento e a função de um vereador. Então, vamos analisar os três comportamentos. É uma análise. O que é que eles fizeram? O que é que ele... Vamos lá, voltando. É uma resposta pessoal. Cada um vai colocar a sua análise, tá? Mas vamos ver, olha, aqui no âmbito geral. Analisando a postura dos candidatos, foi verificado que os dois primeiros agiram de maneira antiética, que não valorizou a questão da ética, né? Pois o voto do cidadão jamais poderá ser vendido ou trocado por algo. Isso tem aqui uma regra lá do Tribunal Superior Eleitoral, né? Ou TSE. O terceiro demonstra ser ético em sua fala, pois seguirá aquilo que a lei ensina, que estará a favor do cidadão. Olha só. Análise, né? Vocês já aprenderam aqui fazer uma análise comportamental das promessas, né? De alguns políticos que aparecem para fazer isso. Agora temos o material, não acabou não, ok? Material complementar, gente. O que que é isso? Tem um materialzinho para vocês, da qual vocês vão ir além dessa aula, ou seja, ampliar mais o conhecimento de vocês sobre a questão da democracia, sobre a política, se é possível ética dentro da política. Vamos lá conhecer esse material? Olha aí. É possível, gente, ó, material complementar de hoje, temos o texto do professor Hélio, ó. Gente, que legal. Cujo tema é possível ética na política? Ó. Vocês vão descobrir. Que ajudará a facilitar o entendimento sobre o assunto abordado durante a aula. Está aqui nesse link, ó. É um blogzinho do professor Hélio que vocês vão analisar, fazer esse direcionamento, né, no âmbito da política, né, no âmbito do contexto da aula de hoje. E olha só aqui comigo. A todo instante, pessoal, olha aqui. Vem aqui comigo. A todo momento as pessoas elas vivem analisando o comportamento dos outros. Eu vejo o comportamento do Sam, vejo o comportamento dos filósofos, do professor Hélio. Só que eu também tenho que me conhecer, ver o meu comportamento dentro da sociedade. Se está adequado, né, às questões morais, questões éticas, dentro de uma sociedade justa, né, que é aquilo que eu aspiro, é no meu eu, sim. O meu eu subjetivo e para o outro. Tem que alargar isso, né, dentro da sociedade. Então, essa foi a nossa aula e obrigado por ficar com a gente até aqui, né? Grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau.